E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Comentando Animes, onde falaremos sobre o episódio 51 de Pokémon XY, que foi, galera, como direi, mais um daqueles episódios de... Suave a vinheta aí. Episódio 51 de Pokémon XY, galera. Mais um daqueles da série episódios breves e fúteis que não servem para porcaria nenhuma, a não ser contar uma historinha localizada e sem grande importância. É isso, galera, esse episódio. Ele começa com um clima meio creepy, meio sinistro, com os carinhas lá, né? O Ash e seus amigos andando pelo meio da floresta. Olha só que surpreendente isso. Quando eles, galera, buscam o próximo centro Pokémon. A Serena diz, está logo ali. Quando sairmos da floresta, logo encontraremos o próximo centro Pokémon. Aí, galera, eles no ambiente lá de fim de tarde escutam ao longe um grito desesperado. Um grito de uma criatura que precisa de ajuda. Então eles vão a resgate, galera. Ash e seus amigos buscam o resgate da criatura lá. E quando chegam ao local, galera, originário do grito, eles veem uma Snubbull sendo incomodada. Eu ia dizer violentada, mas ia parecer outra coisa, né? Sendo incomodada por um Hawlucha enegrecido. Aparentemente um Hawlucha Shine, eu acho. Aí tá o Hawlucha lá, segurando a mão da Snubbull e fazendo alguma coisa com ela, meio que sequestrando ela. Aí o Ash vai lá intervir então, galera. Só que quando o Ash intervém, acaba que causa uma situação, bate no outro Pokémon que estava aparecendo no momento, que era um Gallade. E caga tudo. Caga tudo por quê, galera? Ele não estava indo salvar alguém? Não. Tudo, na verdade, galera, era encenação de um filme ou alguma coisa desse gênero aí. Que é uma das ideias, galera, mais criativas do mundo. Onde você já viu alguém interrompendo, tentando salvar alguma pessoa e depois descobrindo, ah, isso aqui, na verdade, é um filme, é uma gravação, não é real. Essa é uma ideia, galera, tão velha, de tantos desenhos e filmes e blau. Mas Pokémon é assim, galera. Pokémon XY funciona da seguinte maneira. Se tem uma ideia velha, boa, eu copio ela. Por que não, né, galera? Botar ali essa ideia requentada. É isso que Pokémon XY faz normalmente. E é isso que ele faz também nesse episódio, nesse trecho aí, pelo menos. Aí, então, galera, acaba se descobrindo que, na verdade, aquilo tudo lá era uma companhia de atuação que faz o que eles chamam de Super Batalha Pokémon. E o que seria uma Super Batalha Pokémon do Big Gamer? Seria uma batalha encenada, galera. Ou seja, o tipo de luta livre Pokémon, um tipo de WWE Pokémon lá. Onde tem o carinha do mal, que faz piruletagens com a mulher, né, com a Snubbull fêmea lá, que era a vítima. E depois apareceria o Gallade para salvar no confronto épico de mal contra bem, aquela bagaceira toda, né? Só que, galera, nessa confusão que o Ash causa, ele acaba machucando o Gallade. Eles levam para a Enfermeira Joy, mas a Enfermeira Joy não é tão competente quanto a Enfermeira Joy do jogo, né, galera? Aqui do jogo é fácil, você vai na Enfermeira Joy e tá tudo resolvido. Essa Enfermeira Joy do anime não é tão poderosa, ela consegue melhorar a situação do Pokémon, mas o Gallade fica com a perna lá semi... quebrada, não tá quebrada, sei lá, galera, qual é o problema da perna dele. Tá uma perna lá meio, né, ponte e vírgula, né? Tá aquela perninha que não tá funcionando muito bem, tá com algum tipo de distensão muscular ou algo que o valha. E ela disse que precisa ser de 3 ou 4 dias, na verdade 2 ou 3, eu acho que ela fala, para que a recuperação seja completa. E até lá ele não pode fazer esforço. Só que o vovozinho, é claro, tem uma atividade para fazer nos dias seguintes, né? Nos dias vindouros tem que fazer uma apresentação. Então ele fica desesperado. Meu Deus, o que eu faço agora? Lascou tudo. Meu Deus, eu perdi meu dinheiro. Sei lá o que ele ganha com isso, né? Acho que é dinheiro mesmo. Com as entradas lá do show dele. Então ele fica meio desesperado quando a Serena... Quer dizer, Serena não. Como é que é o nome da pequenininha? Como é que é o nome da pequena anã? Como é que é o nome dela? Da Bonnie. Ela tem a seguinte ideia. Então, aqui a gente tem um Hawlucha também, um Hawlucha normal, né? Um Hawlucha que não é Shiny. Então a gente pode fazer um confronto entre o Hawlucha do Ash aqui contra o Hawlucha negro. Olha só que interessante isso. Aí o carinha, ó, oh, pode ser, né? Já que eu tô no cocô, galera, o que é um peido pra quem tá cagado? O carinha pensa, então, vamos aceitar a sua proposta aí, pequena anã. Vamos lá então, cabeçudinha. Aí ele pede ao Ash e diz, Ash, tu acha que a gente pode fazer isso aí? Tu acha que
o Raul não te consegue e tal, tu pode me ajudar? O Ash disse, claro, com certeza, até porque o Ash tá com remorso, né, porque ele quebrou lá a perna do Galente. Então a galera começa a se treinar lá, Raul Lucha normal do Ash contra o Raul Lucha enegrecido, que é aparentemente Shine, não tenho certeza, mas acho que é. E os dois ficam lá então treinando um pouco. Entretanto, tem um problema nesse treinamento, galera. O Raul Lucha do Ash, ele não é muito de encenação. Ele gosta de bater porrada, de não perder batalha, de sentar o maçarico em todo mundo. Então, galera, sentar o maçarico, eu falei isso agora. Enfim, ele gosta, galera, de bater pra valer. Então, de princípio, ele acaba não conseguindo fazer lá os movimentos certos, porque pelo roteiro que o carinha faz, o velho lá, dono do circo lá de pokémons, da super batalha tal do evento, esse velho faz um roteirozinho de... Primeiramente o cara, né, o mocinho, toma muita porrada e depois ele dá a reviravolta, que é o clássico, né, dos heróis. Só que o Raul não quer fazer isso porque ele não quer perder, então acaba que bate também, fica batendo muito a cara do outro Raul, os dois acabam se confrontando e fica uma mutreta toda escrota lá, galera, entre um e outro batendo-se de maneira não profissional, vamos colocar assim, né, batendo-se para valer ali e criando uma rusga entre eles, né, um pequeno probleminha ali. Aí depois já acontecem alguns eventos aí idiotas, quaisquer. E o Raul Lucha e o Ash acabam tendo que treinar. O Ash vai lá falar com o Raul Lucha, o Raul Lucha tá meio mal, né? Porque não fez o serviço dele direito, o Raul Lucha do Ash, no caso. Aí eles acabam na volta, quando eles vão buscar o Raul Lucha do Ash, né? E o Raul Lucha do Ash é convencido a voltar e tentar novamente. Eles encontram o outro Raul Lucha, o enegrecido Shine lá, praticando exercícios, galera. E quando ele pratica exercícios, o vovozinho que é dono dele explica a história do Raul Lucha Shine. E diz, ah, o Raul Lucha, um Raul Lucha aqui afrodescendente, ele era um Raul Lucha, galera, que antes ele era um campeão real, era um campeão de verdade, era um campeão da bragaça toda lá, lutador e o cacete. Então, aconteceu um acidente, ele ficou ferido na perna também, todo mundo ficou ferido na perna, e desde então ele não consegue lutar de maneira, vamos dizer assim, muito segura, né? Porque fica com medo de machucar lá a perna direita dele ou a esquerda, tanto faz, caguei. Enfim, galera, tem uma perna dele lá que tá meio mais ou menos, né? Então ele não gosta muito de lutar para valer e desde então, desde que machucou a perna, não faz mais eventos nesse sentido. Mas faz bons eventos nessa super batalha Pokémon aí, que é essa batalha encenada, não real. Aí acaba que o outro Raul Lucha vê, né, essa história bonita de superação, maestro superação. Então ele pensa, vou ajudar. Esse cara é gente boa, esse cara aqui, ó, respeito, ó, respeito aqui, ó. É nóis. Então vamos lá. Aí eles vão, galera, então, encenar mais um pouquinho. O outro Raul Lucha, o Raul Lucha do Oeste, no caso, né? Ele treina mais legal, os dois treinam de boa e vai então estrear, galera. Estrear o grande espetáculo encenando, ou melhor, como é que se diz no ramo artístico? Apresentando isso, Raul Lucha macho, Raul Lucha macho, Raul Lucha normal do Ash e Raul Lucha Shine lá do vovozinho. Só que, galera, durante a apresentação, os holofotes se acendem e a equipe Rocket está lá, se preparando para roubar os pokémons, porque ele tem a seguinte ideia: vamos roubar os pokémons aqui e entregá-los ao Giovanni, que ele vai achar muito legal e vai ganhar bastante dinheiro utilizando pokémons artísticos, né? Pokémons que sabem fazer coisas como encenar batalhas. Então vai ser bastante útil. Por isso que eles estão lá esperando o momento certo para quando eles começarem a apresentação, capturarem os pokémons. Entretanto, galera, o que acontece é o seguinte. Quando os holofotes são ligados, né? Os holofotes é uma mistura de holofote com totens, né? Os holofotes são ligados, a Jess não consegue se segurar, galera. Ela diz, eu tenho que ir para os holofotes. Então ela vai lá, galera, e sobe no palco, porque ela tem que ficar sob os holofotes. Ok, galera, mas beleza, né? Isso não faz sentido? Não faz sentido nenhum, mas ok. Eles sobem lá, então começam a fazer a apresentação deles. E alguém diz, alguém do Contra-Regra. O Contra-Regra vai lá e diz assim, quem são vocês? Aí eles começam a dizer lá, né, nós somos a equipe Rocket, aquela coisa toda. Aquele lema lá que eles repetem e tal, sempre, né, que não convém repetir aqui de novo. Aí acontece que eles pensam fazer o seguinte, né, o Ash e seus amigos fazem o seguinte, vamos lá, né, vamos evitar aqui esse confronto com os nossos pokémons, com os pokémons que vão participar realmente. Então os dois Raul Luchas vão lá e o Pikachu também enfrentar a equipe Rocket. Mas é claro, galera, que como esse episódio é dos Raul Luchas, não é do Pikachu, o Pikachu é eliminado logo no início.
que mais uma vez, galera, é uma preguiça do anime que, meu Deus do céu, porque toda vez tem que tirar o Pokémon que não é importante de uma maneira muito escrota. O Pikachu, todo mundo sabia que ele não podia participar muito porque ele não era um dos protagonistas do episódio, né? Como o Pikachu não era protagonista, eles iam tirar ele da batalha eventualmente. Mas eles tiram ela da maneira mais bobinha possível. O primeiro golpe pega no Pikachu e o Pikachu tá de bobeira, haha, na favela e toma um golpe de sacanagem. Assim, haha, tô aqui andando, o que que aconteceu? Quem sou eu? Tomei uma bordoada, tomei um peru grosso no meu rabo escola. Foi isso, galera. Aí o Pikachu fica fora da batalha, os Hawlutes então tem que assumir sozinhos e se juntam, né? Da parceragem lá. Vamos lá, Hawlute, é com você, é comigo e nós dois juntos. Vamos vencer esse desafio. E é isso que acontece, galera. Os Hawlutes trabalham em equipe e o Hawlute do Oeste consegue dar um golpe final e vencer a equipe Rocket. E é claro que o público vê aquilo e acha que é parte da encenação, como é clássico também nessas histórias aí, né, encenadas. O povo sempre acha que é parte do espetáculo. O povo sempre tá bacudo, né, galera, nesse sentido. Ah, que legal, parte do espetáculo. Divertido. Aí então, que é muito público, aliás, que tem na. Lá esperando para ver esse confronto, né? O que me surpreendeu, aliás, porque não parece tão interessante assim. Eu não compraria entradas para aquilo, mas enfim, as pessoas compraram, galera. E estão lá assistindo quando vai acontecer agora, né? Já que os problemas foram resolvidos, né? Já que essa pequena interferência da equipe Rocket acabou, eles vão para o espetáculo principal. Entretanto, o Hawlute do Oeste tá meio nervoso, galera, e na entrada dele acaba caindo sem querer. E quando ele cai sem querer, o outro Hawlute lá, o Hawlute é inimigo, chama ele assim: vem cá, meu nego, tamo junto e misturado, vamos fazer o seguinte, já que tu é ruim na atuação, né, vamos batalhar pra valer. Então os dois batalham lá pra valer lá, uma batalha muito feliz e contente, cheia de. O Hawlute do Oeste muito feliz por estar batalhando, o Hawlute do vovozinho feliz por estar voltando a batalhar, e blá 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 blá, e no final o Hawlute do Oeste vence, galera. E acaba o episódio um pouco depois que o Hawlute do Oeste vence, por ele se despedindo. Todo mundo muito feliz e contente. Por um lado, o Hawlute por ter conseguido experiência, por ter conhecido um amigo novo. E do outro lado, o Hawlute do vovozinho por ter conseguido mais otimismo, né? Vontade de batalhar e se sentindo melhor por finalmente voltar a uma batalha em alto nível, uma batalha real. E assim, galera, termina o episódio. É isso mesmo, galera, que você está pensando. No Big Game, esse episódio tem cara de não servir para nada. É, tem cara disso e é justamente isso, galera. É um episódio fraquinho em questão de história, em questão de evolução de personagem também, não é muito importante. Não apresenta Pokémon novo também, mas tem batalhas, né? Então poderia ter sido pior. Se não tivesse batalhas, realmente seria inutilidade completa. Mas como tem uns confrontozinhos ali, minimamente interessantes, pelo menos. Acho que poderia ser pior, vamos colocar dessa maneira. Mas é claro que é completamente dispensável, galera. Mais um da longa lista de episódios dispensáveis de Pokémon XY, né, galera? Uma lista infinita. Ok, mas é isso. Muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo aqui no canal Noob Gamer. Se gostaram, você já sabe, né? Clique em gostei. E se puderem também, favoritem e ou compartilhem, que isso ajuda demais na divulgação do canal. E eu agradeço. Se não tiverem inscritos, inscrevam-se aqui embaixo para receber mais vídeos como esse e como outros que eu venho a trazer aqui no canal, o Noob Gamer. Então, Noob Gamer, eu deveria assistir esse episódio só se você quiser bastante. Porque em termos de qualidade, e se você quiser ver uma luta minimamente fajuta, você pode ver o WWE, que dá na mesma coisa. E se quiser uma luta real, é mais legal ver MMA. Não, tô brincando, não tem nada a ver uma coisa com a outra, galera. Mas realmente o episódio é bem. Cocôzento, é bem caidinho. As batalhas são legaizinhas, mas também não vale o episódio como um todo. Então, realmente bastante dispensável. É isso, abraço, fui! Pois é, galera, pra quem percebeu aí, pra quem notou, né? Eu andei cortando meu cabelo aqui. Agora é Noob Gamer careca. Na verdade, raspando, né? Que não é bem um corte muito elaborado. Eu só mando da máquina 2 ali no cabelo e fica assim, tranquilo. Como um recém-chegado do exército, basicamente. Só que, galera, eu fui fazer isso poucos dias antes do Natal. Bem poucos mesmo, tipo dois, três. E no final do ano, todo mundo tem a mesma ideia, né, galera? Festinha de final de ano, o povo vai, né, fazer aquela interação social, aquele amigo secreto na firma, aquela bagaça toda. Então todo mundo quer se arrumar.
E eu vou no salão, galera, que tem grande quantidade de mulheres. Aliás, a maioria é mulher. É um salão que atende todo mundo, né, que vai lá. Só que a maioria são mulheres. E as mulheres, galera, elas fazem procedimentos complexos para ficarem bonitas, galera. Procedimentos prolongados, caros e complexos e intrincados. E um desses mais complicados que existem, galera, é o procedimento de alisamento, de fazer escova no cabelo. Escova, parece que fazer assim, pegar uma escova e fazer assim, né? Dar escova no cabelo. Eu sempre penso isso, quando alguém diz, ah, vou dar uma escova. Parece algo tão tranquilo, né? Meter a escova no cabelo e fazer assim. Na minha cabeça é isso, mas não, galera. Fazer escova não é só isso. Fazer escova, galera, é quase como uma ciência de criação de foguetes. É complexo pra cacete. Eu fui lá das 5 horas, vi que tava ali mais ou menos cheio. Tinha 3 pessoas na frente da minha pessoa. 3. Uma terminando e mais 2 pessoas. Sério, essa era a quantidade. Uma terminando e mais 2. Eu cheguei lá cerca de 5 horas. Eu fui cortar o meu cabelo, galera, às 8 horas quase. Meu Deus do céu, como é que pode? A minha sorte é que eu moro perto da mulher que corta o cabelo. E é por isso que eu vou nela também, né? É um dos motivos. Então eu pude voltar para casa, ficar um tempo em casa e depois voltar para lá. Sendo que eu voltei para casa, fui lá de novo e ainda tava cortando o cabelo lá, fazendo alisamento H74, galera. Meu Deus do céu. Enfim, qual é a importância disso, galera? Nenhuma, só queria desabafar, colocar pra fora essa espera gigantesca que eu tive que fazer. Não tive que fazer também tanta espera assim, porque teve um tempinho que eu fiquei em casa, mas não interessa, acabou o vídeo.